Pessoal, estamos aqui na terceira e última aula, né, do curso de microcontroladores 2. Em breve vocês vão sentir saudade, né, tanto dessa aula como desse humilde professor, né, que esteja ministrando aqui microcontroladores 2 para vocês, né. Então, é, vamos fazer um, um breve resumo, né. A, Primeira aula nossa foi para falar dos compiladores em C, né? a linguagem de programação em C e dos compiladores em C. Na aula passada, que é na nossa segunda aula, a gente falou dos, das interrupções, dos times, dos displays né? e de como fazer essa ligação né? e a interligação, tanto do, da gravação né? do, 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 da minha linguagem já compilada. E já nessa aqui, né? Nós vamos trabalhar em que? Em módulo PWM, conversor analógico digital, comunicação serial e implementação de um sistema microcontrolado. Então, pessoal, o que vem a ser uma modulação PWM, né? Uma modulação PWM é da sigla Pulse Switch Modulation, ou seja, modulação por largura de pulso, né? Como é que é feito uma modulação PWM, né? No nosso caso aqui a gente já está vendo só a modulação PWM, mas se alguém perguntar, professor, como é que eu chego nessa é, nessa simbologia dessa onda? É através de quem? É através de duas ondas, né? Uma eu vou ter uma onda triangular e outra eu vou ter uma uma onda, na verdade não é uma onda contínua, é uma tensão contínua um eu vou ter uma onda triangular e outra eu vou ter uma tensão contínua. Ela é ligada no amplificador, né? O que a gente chama de amplificador operacional. Então, quando a onda, né, ela tá mais o, a minha tensão contínua, ela tá mais próxima do meu pico da triangular, essa modulação aqui, esse meu modulação PWM, ela tá menor. Quando eu tô com a, a minha tensão contínua já próxima do, do meu eixo zero essa modulação T1 aqui do PWM ela vai estar tá mais larga né então o que é uma modulação por largura de pulso trata-se de que de um método para controlar a energia e consequentemente a potência entregue à carga em dispositivos que trabalham em sistema de corrente contínua né? onde é que eu vejo uma modulação PWM se você for trabalhar na eletrônica de potência pessoal vocês vão ver um largo uso e aplicação da modulação PWM. Todos os conversores, todos os, os sistemas de se eu for trabalhar com é, com partida de motores, se eu for estar tá trabalhando com controle de velocidade de motores tudo é através de uma modulação PWM, né? E essa modulação PWM aqui você pode estar tá fazendo uma linguagem de programação, né? Através claro que você vai ter que ter um hardware, né? Você vai ter que ter uma parte física né, para fazer a interpretação dos seus dados. Né? E através da interpretação dos seus dados, né, onde é que eu faço isso? Né? Eu tenho que usar o quê? Um conversor analógico digital. Né? Por quê? Porque se eu tá estou trabalhando na eletrônica básica, eu estou com o meu sentido analógico. Mas se eu quero fazer uma interface com o meu microcontrolador, eu vou precisar interpretar esse dado analógico e transformar ele para digital. Voltando aqui para a modulação PWM, né? Então trata-se de um método para controlar a energia e, consequentemente, a potência entrega a carga. Quanto maior a duração do tempo ligado, né? Esse T 1 aqui, né? Maior, né, Será o meu tempo de entrega a carga. Maior vai ser a energia entrega a carga. Quanto menor, né? Quanto menor esse T off aqui é a mesma coisa, é porque o T1 é grande. No caso aqui, o meu TOF está grande, o meu T1 está pequeno. Então, menor vai ser a potência entrega a carga, a energia entrega a carga. Aí eu tenho PWMs são por definição sistema de frequência e período constantes e de largura de pulso, ciclos ativos, né? Então eu tenho um ciclo ativo. Então, um, eu tenho um ciclo que seria o um ciclo. Seria esse T1 e esse TOF, é um ciclo daqui para cá eu tenho um ciclo. Ajustável, denominado de t -off, o tempo em que a carga é mantida desativada. O período total do nosso PWM será quem? Então quem será o meu período? Vai ser quem? Vai ser o meu t 1 e o meu T-Off. Aí eu tenho os conversores analógicos digitais, né? Que a gente falou, eu tenho a parte analógica, eu tenho que fazer a interpretação dele e transformar impulsos digitais para que meu microcontrolador possa interpretar. Conversor analógico digital, frequentemente abreviado por conversor AD ou ADC, é um dispositivo eletrônico capaz de gerar uma representação digital a partir de uma grandeza analógica. Normalmente um sinal representado por um nível de tensão ou intensidade de corrente elétrica. Né? Os, os os modos mais simples antigamente de trabalhar com analógico digital era fazer uma, um, um circuito de divisor de tensão. Né? Todos os têm sensores pessoal que eles não são digitais são sensores analógicos então eu vou precisar trabalhar também com conversão analógica digital o processo de conversão AD é mais complicado o e mais demorado do que o processo de conversão DA né? porque na verdade do digital para analógico ele é mais simples eu através de um drive eu soluciono o problema mas o analógico digital não eu tenho que fazer toda a conversão, havendo uma grande variedade de métodos para realizar tal conversão. Os ADCs, que na verdade são os ADs, né? Aqui, ó, são muito úteis na interface entre dispositivos digitais, microprocessadores, microcontroladores, DPS, etc. E dispositivos analógicos, e dispositivos analógicos, que são utilizados em a, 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 aplicações como leitura de sensores, digitação de áudio e vídeo. Dando um exemplo, né, é, eu posso muito bem né, é, ter um conversor analógico digital, né, no qual eu tenho uma plaquinha que interligada a algum tipo de compilador, eu posso pegar e gravar, né, e gravar o, o, os dados do controle de um, de um carro, de abertura de um carro e tudo. Então eu tenho através de quem? De um conversor analógico digital. Aí eu tenho comunicação serial. Né? O que seria a comunicação serial? É utilizada largamente e tem grande importância na automação, pois grande parte dos equipamentos ainda utilizam essa tecnologia para comunicação, seja através do padrão RS-232, que será abordado nesse documento, né? como de muitos outros que transmitem seus dados serialmente serialmente, como o RS-485 da Ethernet, USB, entre vários outros. Certamente o uso mais comum entre estudantes é a comunicação serial com microcontroladores. A comunicação é feita através de transmissão né, de informações bit-a-bit, -bit, sequencialmente, normalmente caracterizada pela ASIS, através de uma única fio. De grande maioria dos padrões existem vias de transmissões e recepções chamadas RX e TX. O próprio microcontrolador possui né, essas, esses pinos. Né. É, o padrão mais utilizado conhecido para a transmissão serial é o RS-232, que utiliza tensões diferentes, tipicamente de mais 12 e menos 12. Nas outras podem ser admitidas como... Nas outras podem ser admitidas como menos 5 e mais 5, né? no caso são os TTLs. Né? O fato de ser diferencial facilita a transmissão de dados por grandes distâncias, evitando ruídos. Na comunicação serial, a transmissão pode ser síncrona ou assíncrona. Vamos abordar a transmissão assíncrona, que é amplamente utilizada. Também temos a implementação de sistemas microcontrolados. Sistemas microcontrolados também são caracterizados como sistemas reativos, pois, como destacado, a aplicação executada é dependente do ambiente. Portanto, o microcontrolador pode ser visto como uma caixa preta e que as entradas são fornecidas ao sistema processadas e, por fim, geram ação representada pelas saídas. Então, pessoal, o que são os microcontroladores, né? Microcontrolador, ele vem a ser, no caso aqui, né, no exemplo, está dizendo que é uma caixa preta. É né, uma caixa preta que eu vou lá no do C, faço minha linguagem de programação, compilo esse essa esses dados. No momento que eu compilo, eu formo vários polos magnéticos, né, no caso, e esses polos magnéticos são gravados no microcontrolador, fazendo com que esse microcontrolador exerça, execute a função programada do meu, da minha linguagem C. Neste cenário, entradas e saídas representam elementos como sensores, atuadores, dispositivos de comunicação e dispositivo de interface gráfica, entre outros. Né? Então eu tenho quem? Eu tenho meu microcontrolador, aí eu tenho meus sensores, né? eu tenho minha interface, eu tenho meus atuadores, né? meus atuadores, eu tenho minha comunicação, eu tenho um todo o meu sistema né então o microcontrolador pessoal ele não é só uma caixa preta sem função ele só vai ter função quando for gravado uma linguagem de programação nele e nele eu tenho toda essa interface aqui né eu tenho todos os sensores eu tenho todos os atuadores eu tenho a comunicação eu tenho tudo se interligando entre eles aí ele sim vai exercer a função programada Implementação de sistema de microcontrolado. Na implementação é importante definir a aplicação, bem como entradas e saídas, dispositivos aí conectados além da lógica de programação. Então, pessoal, quando eu defino quem é a entrada no meu microcontrolador, tudo bem, a entrada vai ser interpretação dos dados. Eu tenho sensores que eles vão interpretar meus dados. E a saída vai ser o que? Vai ser as funções que eles vão executar. No caso Vamos supor que a gente faça um, um circuito simples, né? Eu vou fazer uma linguagem de programação que eu, ao abrir a porta, né? ao abrir a porta, ele vai dizer que vai tocar uma sirene. Então, eu tenho um sensor na porta, né? Eu posso usar até um estilo, pode ser até praticamente o que eu digo, puramente analógico, que vai ser um switch, né? Mas ele vai interpretar digitalmente que vai ser fechado ele tem 1, um, e aberto ele tem 0. Né? Então, no momento da abertura da porta, ele vai tocar uma sirene. Então, o microcontrolador, no momento que eu tenho essa entrada, que vai ser o quê? A abertura da porta, aí a saída ele vai dizer o quê? Vai tocar uma sirene. Então, eu estou fazendo o quê? Montando um sistema inteligente. Então, dispositivos a eles conectados, além de lógica de programação. Então, pessoal, vamos resumir nossa aula. É, no resumo da aula a gente falou da modulação PWM falamos do conversor analógico que na verdade vai ser o calcanhar de Aquiles que é o principal de tudo vai ser o conversor AD e compreender a comunicação serial e implementação de sistemas em microcontroladores essa comunicação serial vai ser justamente a gravação como é que eu posso pegar os dados do computador e gravar no microcontrolador através de quem da minha comunicação serial as referências que a gente já tratou vão ser as mesmas, vão ser as apostilas, né? Caso que vocês vão ter que se aprofundar mais em leitura, vão pesquisar mais na internet, vão pesquisar mais, vão tirar mais dúvidas, né? E tudo. E pessoal, é isso. A gente quer agradecer e tudo, essa, essa, esses dias de aulas aqui. E se vocês quiserem contato, eu vou estar passando meu... Meu contato, né, que é meu telefone. É. Então, o que vocês quiserem, se tirarem dúvida, a gente está às ordens, tá bom, pessoal? Muito obrigado.